Vamos ver a cor, gente. Observa a cor aqui. Ih, gente. Gente, tudo deu 6 dólares. O que é isso aqui? Tem uma pedra enorme. 24 horas comendo apenas comidas de 1 dólar. Pois é, aqui nos Estados Unidos tem várias lojas de 1 dólar. Imagina no Brasil ter só loja que tem coisa de 1 real. Tipo, tem tudo 1 real. É, tudo 1 real seria bom, né? Tem loja de 1,99. É, mas no caso aqui, pra gente, como a gente veio do Brasil, é 5 reais, né? É, 5 reais, né? Mas pra quem tá aqui nos Estados Unidos é como se fosse 1 real mesmo. 1 real, é. Pra quem mora aqui e recebe em dólar, é 1 real. E tem uma grande diferença também, que as lojas lá do Brasil, de 1,99, vendem coisas mais caras do que 1,99. É, tem isso. Você entra numa loja de 99, de repente 5 reais, 10 reais, que isso? E aqui não. Aqui não. Aqui tem coisa mais barata que 1 dólar, mas não tem mais cara. O máximo é 1 dólar, então a gente vai ficar 24 horas comendo comidas na loja de 1 dólar. Primeira refeição, café da manhã. Bora, Rafa! Enfio, a maioria das comidas lá, né, tipo, boas assim, são congeladas. Será? Não sei. Eu vou tentar comer uma comida que não seja congelada. É, eu também vou tentar comer que não seja, né, tipo um biscoito. Vamos pra primeira refeição, café da manhã, deixa o like embaixo com a nossa meta, Rafa. A nossa meta tem que ser alta, galera, porque é um desafio difícil, né? Então baixa aí a meta de 85 mil likes pra comer comida de 1 dólar o dia inteiro aqui nos Estados Unidos, onde tem muitas comidas. De mais de 1 dólar que dá vontade de comer e vai comer só de 1 dólar. Isso é verdade. Será que é bom? Será que vai ser ruim? Como é que vai ser isso? Vamos ver no dia de hoje. Já se inscreve no canal também. Vamos logo que o carro já tá aqui prontinho. Não, pra mas gente... eu tô lembrando. Sabe o que eu tô lembrando? O quê que você tá lembrando? Nós compramos uma comida de 1 dólar. Uma vez, né? Uhum. E era horrível. Não era boa. Não era boa. Os biscoitos são iguais, assim, né? Tipo, as marcas normais. Mas teve uma que a gente comprou, gente. Era um negócio que tinha queijo dentro, mas era ruim demais. Então... tô um pouco tensa pra esse vídeo, mas bora lá. Bora logo lá. Bora, bora ver se a gente consegue achar uma refeição boa, né, pro café da manhã. Bora. Acabamos de chegar aqui na Dollar Tree, gente, ó. E essa loja só vende coisa de 1 dólar. Tá escrito ali na porta, né? Só 1 dólar. Só 1 dolinha. Então bora lá garantir o nosso café da manhã. Bora. Gente, o que será que a gente vai conseguir de café da manhã? Será que vai ser bom? Será que vai ser ruim? Vocês vão ver agora. Acho que o café da manhã vai ser tranquilo, amor. Será? Será que tem um negócio de chocolate? Tipo, chocolate não, é... achocolatado? Tipo, Nescau? Então café com leite. Pode ser. Entramos aqui, galera, e olha só. Tudo aqui é 1 dólar, né? Tem uns copinhos desses, não sei se você já viram no canal, que eu comprei. Comprei aqui, ó. Comprei branco, comprei vermelho. Tudo 1 dólar. Coisa aí, ó, pode esse negócio escolher. Não parecem que são dólar, né? Tesoura. Não, olha essa faca aqui. Pois é, não, é tesoura mas também essa, de cortar comida. Mas essa daqui eu comprei lá pra casa não é boa. Não, olha os panos também. Mas os panos são ótimos. Eu comprei pano, é ótimo, tem gente. Tem copo, tem pote. É, tem que saber imaginar. Escolher, né? Porque tem coisa que vale a pena, tem coisa que acaba não valendo. Normal, igual qualquer loja. Sim, aqui, amor. Acho que aqui é a parte de comida, ó. Comida? Refrigerante. Olha que tamanho do refrigerante por 1 dólar, gente. Suco. Eu falei que queria um suco, só que é quente. Nossa. Será que tem gelado? Ih, fio, não sei. Oh, mas tem menor, olha aqui. Tem menorzinho. Oh, olha, amor, olha, chocolate. Chocolatado. Esse aqui é de café. Será que é bom? Ah, eu quero esse. Olha esse aqui, fio, vem 3, ó. Eu vou querer esse, que é de chocolate. Amei. Nossa, 3 por 1 dólar, maneiro. 3 por 1 dólar, gostei. Você vai comprar algum copo assim pra colocar seu café ou não? Mas... não, olha só, amor. Tem canudinho, canudinho, né? Mais prático ainda, não suja nada. É. Meu amor, olha pra você. E é, leite de amêndoas também, eu gosto. Agora. Maneiro. Nossa, amor. E vamos pra parte... você vai escolher alguma coisa aqui? Não sei, eu queria olhar ali atrás, ó, pra ter alguma coisa gelada, sabe? Olha só, gente. E é de soja? É, então, olha só, que maneiro. Olha, tem água de coco. Ih, eu vou levar água, água de coco. Água de coco, amor. Quero água de coco, pega pra mim uma água de mas coco. Mas deve ser aquele coco dele, sabe como é diferente do ah, nosso, vou provar. Gente. O café eu tô achando tranquilo, falei pra você. Tem suco aqui também. Ih, e olha o suco, eita. é do McDonald's, é da então Disney. Quer trocar? Vou trocar. Então troco, pronto. E tá geladinho, isso é melhor ainda. Então vou deixar esse aqui pra ficar gelado também. Amor, você pode pegar um queijo também ali. Queijo? Tem esses negocinhos aqui, ó. Isso é ótimo pra café da manhã, eu adoro, vou levar assim um desses. Pronto, vou levar, adoro nossa. Isso. Ih, ó, tem um negócio também de chocolate gelado. Não, não é um sanduíche, eu achei que fosse, não é. É sim? Não é, é pra fazer. Ah, tá. Não é. Olha, tem até esse negocinho aqui, ó. Donut? Sim. É donut esse negócio? Acho que é donut, eu não sei, gente. Ó, tem cachorro quente. É, essa daqui é porque tem várias. Essa daqui tá bem abastecida, né? Essa donut tá muito boa. Olha, meu amor. Isso aqui
aqui, ó. Sei lá o que que é, não gostei. Deixa eu ver, vamos ver aqui, ó. Pãozinho, pãozinho, olha. É, dá pra levar um pão também pro café croissant, da manhã. Croissant. Olha, isso daqui é uma delícia também, Mock. Ah, não, amor. Eu não gosto desse. Eu quero pegar um biscoito. Vamos pegar biscoito então. Vamos lá pegar. Olha, tem creme também, se a gente quiser pegar algum creme. Pra passar no biscoito, um bolo. Gente, é muita coisa. Essa é a Dollar Tree que a gente vê aqui, tá muito boa. Ela tá muito boa. E olha só, amor, isso daqui. O que, o que? Isso daqui eu lembro que eu comia no México, quando eu fui. Então dá pra eu comer isso daqui também. Eu, talvez eu leve isso pra comer de café da manhã, que é tipo uma tortilha assim, de milho, é muito boa. Nossa, que sujeira com esse negócio. Ah, mas não importa que é gostoso, né? Olha isso aqui, gente, ó. É cereal, é a cara do café da manhã. Eu não sou muito fã de cereal no café da manhã, não. Não? Ai, olha, você tem esse menorzinho, ó. Esse menorzinho melhor. É legal. Colorido. Ah, não. Felipe, olha que lindo. Eita, esse é bonzão. Ah, não, esse não. Esse tem marshmallow junto. Não, eu não gosto desse, amor. Esse é muito, muito doce. Pera aí. Pega esse daqui mesmo, então. Esse, é, esse mesmo. Esse aqui mesmo, então. Dá pra gente dividir também. Sim, com certeza. Vamos ver que biscoito que você tava falando. Olha, tem a... Não, vou trocar de novo. Vai pegar qual? Olha esse aqui. Esse Nossa, aqui dele é pra uma todos. Semana. Não, esse aqui tem todos. Esse aqui eu posso, né? Gente, lembrando que tudo é um dólar. Essa daqui é diferente, sério. Essa aqui tá muito boa, né? Boa. Olha, tem... É, como é que é o nome? Muffin. Muffin. Gente, isso aqui não vai. O problema é que depois a gente vai pra outro lugar, galera. A gente vai em outra. A gente, né, vai em outra. E não sei se vai ser tão boa. Não era melhor te garantir um almoço aqui? É porque é meio que sorte, né? Então, tipo assim, a gente não pode comprar a mesma, Rafa. A gente tem que ir em outra. Bom, vamos pegar as vai. Coisas aqui. A gente vamos pegar pra você isso, pegar. Isso. Vamos pegar e a gente vai mostrar. Gente, tava super ansiosa pra provar esse achocolatado aqui. Vou sacudir. E eu tô ansioso pra provar minha tortilha de milho, né? Olha só. Boa. É igualzinho que a gente comprava lá no México, prova. Eu não gosto. Né? É boa, prova. Não, eu quero que não chocolatado. Gente, ela não quer. E eu vou provar meu suco do Pato Donald. Vamos ver a cor, gente. Observa a cor aqui. Ih, gente. Tem leite isso, não? Tem gosto de leite, não? Ih, gente. É de água. É de água? Primeiro ingrediente é água. Segundo ingrediente é milho. Hoje, não, mas tem, ó, leite e soja. Contém leite, porque tem whey. O meu suco é muito bom, gente. Parece até aqueles sucos do parque. Sério, é um suco de laranja gostoso pra caramba. E tem o Pato Donald. A gente tava com muita esperança nisso aqui. Parece que misturei Nescau com água. Calma aí, vamos ver os meus comíveis. Ó, isso aqui é uma coisa que eu já conheço. Eu só não sei se eu já comi dessa marca. Mas isso aqui geralmente é bom. É queijo, né? É queijo? Uhum. É bom? Delícia. O meu também é muito bom. Além dessa tortilha aí do suco, eu comprei também uma batatinha Lay's, que é essa daqui, ó, pequenininha, pra comer também no café da manhã. Eu café da manhã, aqui. Né? Eu quero abrir logo isso aqui, depois eu como mais o queijo. Tô ansiosa. E, gente, tudo deu 6 dólares, ou seja, valeu a pena. 3 dólares pra cada um. É. Foi bom pro café da manhã. Eu quero ver esse aqui. Esse aqui tem uma marca famosa no Brasil, né? Tem? Vamos ver se é bom. É. Eu vi que é imitação. Obrigada, moço. Parou bem aqui onde eu tava gravando. Olha só, gente. Quem ama isso aqui é a Stephanie. É o mesmo gosto? Tem um pouco menos de açúcar, mas pra mim tá perfeito, porque eu não gosto quando tem muito açúcar, tá ótimo. Tá aqui só o bom. Bonzão. O meu também é muito bom, o suco também é muito bom. Valeu a pena tudo, galera. Então a gente agora volta na hora do almoço, né? A Rafa tem 4 cereais pra comer. É. Já volto. Me dei bem. Bom, galera, nós viemos agora em outra Dollar Tree, só que dessa vez pra almoçar, né? Essa aqui tá parecendo um pouco menor, você não tá achando, amor? Ela é menor e ela já fica no lugar mais movimentado, tá vendo? Cheio de carro. Ou seja, as pessoas compram mais aqui e sobram menos coisas. Vamos ver o que que tem lá. Vamos lá ver o que que a gente acha. É claro que a gente vai mostrar pra você. Vambora. Ah, e olha só, a gente aproveita e pega a sobremesa. Boa, boa, boa. Olha só, gente, chegamos aqui nessa seção de comidas e, ó, tem feijão. Eu não prefiro comer feijão, ainda mais lotado e frio, né? Mas tem feijão, dá pra fazer um almoço aí. É. Cenourinha cortada, olha. Milho, uma refeição aí, ó. Beterraba também tem. Olha, batatinha, beterraba. Só que eu não quero comer isso. Deixa eu ver isso aqui. Isso salsicha? Aqui é salsicha. Olha, gente, tem almoço. Ó, frango. Frango? Esse aqui tá pronto pra comer. Salada. E vou pegar esse. Esse daqui é pra comer, não, amor? É. É um biscoito isso. Não, não é. Esse aqui você vai passar no biscoito. Eu vou pegar isso. É frango. Eu vou comer frango, é. Tá. Eu vou provar isso aqui, até porque tá tendo uma colher aqui, ó. Então, é bom. Isso aqui é espaguete? É.
Já tá pronto? Acho que já, fio. Olha só, tem muita coisa, muitas opções. É um pouquinho menor, mas tá bem abastecida, tem bastante coisa. E aí, fio, o que você vai pegar? Eu tô pensando ainda, acho que eu vou dar uma olhada ali atrás de novo pra ver. Tem alguma coisa, tipo assim, ali na parte mais congelada, né? Mas não sei, porque a gente não tem lugar pra esquentar, a gente tá na rua. Não pode ser congelado, é. É difícil, eu vou dar uma olhada. A gente já volta quando a gente resolver tudo, né, que a gente vai levar pra almoçar. Galera, já peguei aqui meu almoço, eu peguei um presunto, que eu achei bem legal, que é pra colocar em sanduíche. E também o kit igual a Rafa pegou pro café da manhã, que vem castanha, vem presunto e vem queijo. Eu acho que é a janta que vai ser, tipo assim, uma coisa top que a gente vai poder esquentar e levar pra casa, né, Rafa? É, gente, mas o Luiz falou que eu peguei um kit pro café da manhã e, na verdade, peguei um kit, ó, pro almoço. Ah, esse é, kit agora, né? É de agora. E, ó, aqui, ó, também vou levar esses dois aqui. Eu acho que pra mim é o suficiente. Eu sou pequena, então eu como pouco, gente. E aqui tem sobremesa. O que que a gente vai escolher de sobremesa? Pode levar um sorvete, sabia? Tem vários ali pro andar. Eu não quero sorvete. Sorvete é bem clássico de sobremesa. Porque eu vou ter que comer rápido o meu negócio pra ter que comer o sorvete. Mas ele tá bem congelado. Não quero sorvete, eu quero um chocolate. Ai, meu Deus, eu amo isso. Esse é o que eu gosto, esse hoje é outro. É esse, ainda 26. Meu Deus, eu amo isso, gente, vai ser isso. Não, esse aqui é só caramelo. Esse não é o que eu gosto, amor. Você gosta também o que também? Tem, são duas camadas, é um outro negócio. Ah, então não é. Então, tem esse. Eu vou provar esse. É, então. Prova, vai que você gosta, né? Gente, eu vou pegar esse daqui, ó, algodão doce. Eu sempre quis provar esse daqui colorido, que tem nos Estados Unidos. E normalmente a gente vem em locais que são bem caros. Mas esse aqui é um dólar, então vou provar. E aqui está o meu almoço e minha sobremesa. E eu vou pegar uma coisa pra beber também, né? Já tô aqui com o meu almoço, vamos ver se é bom. Pois é, gente, eu também tô aqui com o meu, ó. O meu vem queijo, castanha e peito de peru. Ó. É uma latinha, Tem um biscoitinho também. E vem uma colherzinha. Da Rafa parece ser bem legal, gente. Eu poderia ter comprado um frango igual o dela. E o total dessa compra deu 10 dólares. O que que tu achou, Rafa, do valor? Achei que tá bom pra um almoço pra dois. Olha, gente, acho que tem maionese também. Ah, eu só não queria que tivesse cebola. Gostou? É ruim? O que que eu falei? A primeira coisa, só não queria que tivesse cebola. Tem eu cebola? Tô com cebola. Gente, é bem gostoso. É um presuntinho, um peito de peru, não sei. Nossa, gente, não gostei. Assim, é doce, tá? Só pra vocês saberem. Vamos ver o biscoitinho. O biscoito vem junto com o frango? Vem. É pra você passar, tipo uma pastinha, ó. Vamos ver se o biscoito é bom. Que uma delícia. Eu gostei muito desse kit. E eu também comprei aqui, ó, a bebida que eu falei, um Sprite. Cara de almoço, né, gente? Eu vou tomar água, gente. Ó, vou abrir meu Lunchables. Também tem um biscoitinho bem parecido com o que veio no meu outro kit, ó. Queijo e pepperoni. Aqui na instrução, ó, tá um pepperoni por cima, um biscoito, um queijo, um pepperoni e outro biscoito. Eu vou fazer isso. Pepperoni. E, gente, eu vou abrir aqui agora o presunto, enquanto a Rafa faz a torre de pepperoni, biscoito e dela e queijo. Porque a Rafa falou que o presunto tava com uma cara meio feia. Eu achei. E olha só como que ele tá. Eu fiquei meio preocupado, mas eu acho que não, acho que deve tá bom. Olha só, fiz igualzinho da foto. Vamos ver se ficou gostoso. Tá bom. Bom? Uhum. Meu presunto ficou gostoso. Tem bastante, ó. Tem 5 presuntos. Eu acho que isso daqui vai me alimentar. Esse ficou bom. O que você achou? Acha que o almoço vai alimentar a gente? Ou vai, a gente vai ficar com um pouco de fome de tarde? Com fome de tarde. Mas tem a sobremesa. É, tem a sobremesa. Perfeito. Achei que tivesse caído uma caixinha dentro do refrigerante. Galera, a gente vai terminar aqui de almoçar. Daqui a pouco a gente volta com a sobremesa. Bom, galera, agora chegou a melhor hora, né? Hora da sobremesa. Eu vou experimentar esse aqui, gente. É diferente do que eu gosto mesmo. Ele é só de caramelo. Vamos ver. Gente, o meu é muito bom. Mas os ingredientes, tipo assim, só açúcar. Deixa eu ver os ingredientes. Açúcar artificial, sabor de... Cores e sabores artificiais. É açúcar purinho, né? Mas é uma delícia, gente. Desmancha na boca. Tem tipo um gosto de chiclete. Olha o meu, gente, ó, chocolatinho. E ó, o bom é que tem vários, então posso passar o dia comendo chocolate. Vamos ver. É só caramelo. Nossa, muito bom. O meu é bom, mas não dá pra comer muito não, porque fica muito doce. Mas é bom.
Não é muito gostoso, gente, mas gruda tudo no dente. A verdade é que eu tô gostando bastante desse dia, assim, não tá sendo muito difícil, achei que ia ser mais complicado, mas eu também achei. Ainda tem o lanche, a janta e a sobremesa da janta, hein, Rafa? Eu acho que eu já tô garantida aqui na sobremesa. Rafa comprou 6, né? Vem 6. Então a gente volta na próxima refeição. Galera, nós viemos aqui em outra Dollar Tree. Ali, gente, ela tá ali, ó. Só que o tempo tá muito fechado. Olha, gente, isso. Olha isso, tá ventando muito. Parece até que tá vindo uma tempestade. Vocês sabem que aqui o tempo tá estranho, né? Vocês viram o vídeo furacão aí, tempestade. A gente já tá com medo. Choveu, a gente tá com muito medo, porque choveu muito, muito, muito. Mas é difícil de sair de onde a gente tava pra vir aqui. Então a gente resolveu o seguinte: comprar logo o café da tarde e a janta. Só que a janta a gente não vai mostrar agora. A gente vai mostrar na hora da janta. Exatamente. Então agora a gente vai lá comprar o café da tarde, né? O lanche. E a gente não vai mostrar mais de noite. A gente vai mostrar pra vocês a janta. Porque a janta só de noite. Agora é só o café da tarde. E eu acho que como a gente vai pra casa, né, porque o tempo tá assim, eu acho que a gente pode pegar um congelado, Fio. Pode ser. Um congelado de $1 e ver se ele é gostoso mesmo. Eu acho uma boa ideia, eu acho ótima ideia a gente comprar um congelado pra provar, porque é $1, se for bom, a gente vai viver de congelado. Não é tão saudável. Tô brincando, gente, tô brincando. Mas vamos lá, porque já tá começando a chover de novo. Olha o tempo, bora, bora. Bora. Entramos aqui, galera, e essa Dollar Tree, ela é bem diferente. Olha, tem até essas fitas aqui, Felipe, de lã, tem uma parte só de livro. Detergente, $1. Gente, essa aqui é muito diferente, hein? Tipo assim, essa daqui é toda ao contrário. Normalmente tudo de comida fica desse lado aqui. Mas aqui tem brinquedo, tem coisa. Olha, tem negócio de... Isso é o que? Isso é... É um calendário de 2021, de cavalo, envelope. Vamos ver a parte da comida, tô curiosa. Eu também, vamos lá, vamos lá. Chegamos aqui na parte das comidas. Até agora são umas comidas, assim, que precisam ser feitas, né? De forma... que a gente não pode fazer. Por exemplo, café, né? Café não dá. A gente tem que procurar coisas prontas, né? Então, vamos ver. Naquela outra tinha um café da tarde. Lembra aquele café que era pronto? Lembro. Será que aqui tem? Não sei. Vamos procurar, gente. Eu já tô procurando o meu aqui. Tá, pra ver do que eu vou fazer aqui de olha lanche da tarde, né? De tapioca. Será que isso é bom? Pode ser que sim, Rafa. Não sei. Eu vi que também tem negócio de fruta, tá vendo? Tem de cereja, que eles acham que gostam muito de cereja, que tem muita coisa de cereja. Olha, e olha aquele negócio. Ah, é? Isso aqui é de linguiça, limão. Olha, gente, tem vários sabores aqui, ó. Tem esse azul. Esse daqui tem vários mesmo. Bom, vamos escolher aqui um lanche, ó. Eu acho que o lanche pede um biscoitinho, hein, Fio? É, né? Vamos pra parte do biscoito? Vamos, se bem que o café da manhã meu já foi um lanche com biscoito, já foi, né? Olha aqui. Ai, Fio! Cookies. Eu vou levar cookies, ó, pro café. Olha, tem muffin, esse outro não meu tem. Meu Deus, ah, não, vou querer esse muffin. Ai, vou querer. Esse muffin tá lindo. Olha esse croissant recheado, Fio, vou levar. Olha isso. Vou levar, olha, Fio, tem várias... Ai, amei, será que essa parte é a parte de café da tarde? Parece. Aqui, também tem outros bolinhos, tá vendo? Olha, olha esse daqui, Rafa, que parece uma delícia. Nossa. Mas aí é muito, né? É, deixa que eu levo algum. Bom, vamos escolher o café da tarde e a janta também. E agora a gente vai mostrar pra vocês o lanche da tarde lá no carro. Então vamos pegar e a gente já mostra. Bom, gente, já estamos aqui pra tomar o nosso lanche da tarde. Eu acho que eu exagerei um pouco, Felipe. Ou seja, eu percebi também. Porque olha só, eu peguei só um biscoito. Eu procurei várias coisas, mas sabe, lanche da tarde me vem à cabeça um biscoitinho. Bom, gente, lanche da tarde vem à cabeça um croissant, um misto quente, um filminho, uma pipoquinha. Bom, eu comprei isso aqui, ó. Que tem cara de caro. Não tem cara de $1 isso aqui. Tem cara de caro, né? Se a gente leva esse biscoito aqui de presente pro pessoal, o pessoal vai ficar achando que a gente gastou uma grana. É, uns $20. Né? Porque ele é todo uma latinha, bonitinho. Tudo bonitinho. Olha só como o meu biscoito, ele é crocante. Meu Deus. Amei. Ó, também comprei esse café aqui. Só que eu só percebi agora que ele é de raspberry, se não me engano. Ah, um raspberry não é a mesma coisa que o blueberry, amor. Não, diferente. Eu achava que era a mesma coisa. Não sei. Esse bolinho aqui de blueberry que o Luiz achou. E esse croissant de vanilla. Então vamos começar. Esse croissant parece aqueles bolinhos Ana Maria, assim, se você olhar. É verdade, parece mesmo. Só que tinha o bolinho Ana Maria também. Só que o croissant é mais diferente, tinha. Gente, olha só, eu peguei pra beber água. Só que não tinha água comum. Só tinha água com alguma fruta. Tinha com limão, com laranja. E eu peguei com melancia pra provar. Água com melancia, com sabor de melancia. Já tinha visto isso em alguns lugares, mas nunca tinha tomado. Ih, olha o cheiro. Melancia. Será bom? É ruim.
É ruim? Eu não gostei muito não, gente. Parece, sabe quando o suco de melancia acabou e você vai colocar água completa? Parece que tá assim. Olha só, gente, eu vou cortar logo aqui no meio, porque eu quero recheio. Recheio. É de que isso, creme? Recheio me lembra um negócio, não sei. É de vanilla. Eu não tô muito confiante, isso aqui é bom não. Bom? O meu biscoito também é bem gostoso, gente. Eu acho que, assim, esse dia tá sendo bem bom. Comendo 24 horas só comida de um dólar, tá sendo bom. Gastou 12 dólares nessa, né? Foi 12 dólares. Mas foi 12 dólares com a janta também, né? Com a janta também. Nossa, então, gente, olha que beleza. 6 dólares pra café e janta. Ai, mano, tem pouco recheio. Já acabou. Pouco recheio. Ai, eu... Não, por um dólar, tá bom, vai. Também não vou querer muito, né? Vamos ver esse daqui. Faltava provar um muffin que ela tá abrindo agora e o chocolate que eu quero abrir pra ela. Porque eu tô muito ansioso pra ver, pra que ela prove esse negócio aqui. Ele encostou esse negócio gelado na minha perna, gente. Eu quase vi estrela. Ô, gente, eu não lembro. Não gosto de blueberry. Desculpa, eu não vi se era de blueberry. Gostoso. Olha, o cheiro é bom, hein? O cheiro desse negócio aqui é bom, prova. Não, prova, bebe, eu quero que você bebe. Eu não acredito nele. É bom o cheiro. Quando ele fala assim, é que é ruim. Calma aí, deixa eu parar de comer o blueberry aqui. Calma. Vou beber água do... Não sei se foi do almoço, mas já tá muito quente. Ai, filho, eu tô com medo. Vai, vai, Rafa, dá uma golada pra ver. É, o cheiro é bom, eu falei. Amém. É bom ou é ruim? No começo é bom, depois fica ruim, depois fica bom de novo. Parece bom. Tem um bagulho ruim no meio. É quase bom, então. É quase bom, mas dá pra tomar. A minha água também dá pra tomar, gente. Eu não sei você, você toma um café gelado? Eu não gosto, tá bem gelado aqui. Eu gostaria de chegar em casa, botar no, né, no negocinho, esquentar. Calma aí, Felipe, não acabou, segura aqui. A Rafa comprou toda a loja de Dollar Tree pra... Ah, gente, tô com fome, desculpa. Pra comer no café da tarde, meu santo. Eu como, às vezes eu como mais que o Felipe, depende do período. Ai, tá me dando uma ardência. Eita, gente, é igual aquele negocinho do Brasil. Meu Deus, isso aqui deve ser muito bom. Ai, se for ruim, eu vou ficar tão decepcionada. Vai, gente, vamos lá. É um, é dois, é três e... Nota, Rafa, nota. É ruim? Sim. Parece tão bom, por que que é ruim? Não, é ruim, mas eu fico com aquele do Brasil, sabe? Que é uma caixinha, quadradinho. Sei, aquele é melhor. Aquele é bem melhor. Bom, já comemos tudo do café da tarde, a gente vai terminar de comer aqui. E agora a gente volta lá na janta, quando tiver bem mais tarde, que a gente vai mostrar o que a gente comprou. Uhum. A gente já volta, hein? Já anoiteceu, galera, inclusive já. Tô aqui com o meu casaco, metade do pijama, meia, né, gente? Bem realzão mesmo, do jeito que vocês gostam. E a gente tava dando um jeito aqui na cozinha, e aí bateu fome, né, que a gente começou a olhar um monte de comida e tal. E olha só. Tá ali, gente, a nossa comida da Dollar Tree tá ali dentro. A gente vai mostrar agora pra vocês o que a gente comprou, né, Rafa? Vamos mostrar agora. Tá aqui dentro essa sacola. Olha. Tá pesadinho, amor. Tá pesadinho. Tá pesado. Lembrando que, tipo assim, a janta foi 6 dólares, né? Que a janta e o lanche deu 12. Sim. Ah, não, amor. É porque a gente comprou uns outros troços. Aqui, ó, a janta deu 4 dólares. Deu 4 só? É, porque a gente comprou isso aqui, ó. Ah, é um paninho. A gente comprou um paninho pra poder limpar as coisas. E também a gente comprou um pack de água. Gente, olha só. Eu comprei uma pizza pra comer na janta, né? Então eu tô top aqui. Quem não gosta de pizza? Ela não é muito grande. É tipo uma brotinha. E o meu é um cheeseburger mac. Por quê? É um macarrão com queijo e hambúrguer. Que maneiro, nunca tinha visto. É bem diferente, né? E tem também aqui pra sobremesa, o Luiz comprou esse chup-chup de Skittles. E eu quero saber como que chama isso aqui na sua cidade. Se é chup-chup, se é din-din, se é sacolé. No Rio é sacolé. Sacolé, mas às vezes eu falo chup-chup também. Ah, é sacolé no Rio. Sacolé. É sacolé. Gente, eu nunca tinha visto daqui de sacolé. Eu já tinha visto a bala, né? Quem não conhece a bala do Skittles, né? E também ele pegou esse sorvetinho pra mim, eu nem tinha visto, ele é um amor. É Skittles, né, que fala Skittles, ah, não sei. Vocês entenderam, né? E a Rafa vai comer um M&M de sorvete que ela tá tentando abrir sem nem ter comido. Olha. Não, eu tô curiosa, já quero... Ei, ué, Felipe? É com M&M, né? Não, Felipe, tá molengo. É, bota no freezer, então, enquanto a gente janta, vai gelando. Por que tá molengo? Chegou da loja, né, ficou um tempo fora. Pode ser o caminho, né? Sim. Ok. É o meu primeiro ou o seu primeiro? Vamos ver quanto tempo é o meu. Vamos fazer um passe de mágica então, Rafa? Vamos fazer um passe de mágica. Então faz. Estala os dedos, Rafa. Pá!
Olha só, gente, ficou bonito, hein? Gente, a minha pizza também tá linda. Mas agora tem que saber se tá gostoso, né? Eu vou tacar um pouquinho de queijo ralado que tinha na geladeira. Isso daí acho que tá roubando, hein? É só pra dar um tchum. Não tava nas regras. E esse queijo ralado eu não comprei na loja de um dólar, mas ele foi um dólar. E foi bem baratinho. É assim. Bom, vou provar a pizza. Será que é boa, Rafa? O que, que você acha? Não sei. Rafa, faz umas caras. Eu não gostei. Não, por quê? É muito aguado. O molho é tipo uma água. Eu vou provar o hambúrguer. Não parece pizza, parece pão. Pão? Prova. Vou pegar água. Nossa, tem cebola, amor. Eu não gosto de cebola. Gente, vou provar aqui. A pizza é gostosa. Isso aqui não é não. Isso aqui não é não, mano. A pizza é boa, gente. Então acho que vale a pena. Tipo assim, mata a fome. Eu acho que vai matar minha fome na janta. Mas eu não vou comer tudo agora não. Porque, sei lá, eu achei que é muito maçudo, sabe? Se você não vai comer, eu posso comer? A gente pode dividir. Então me dá metade. Tá, pode pegar. E a gente volta com a sobremesa, que é a última refeição do dia. Isso, gente. Mas o meu eu não gostei. Eu não vou comer tudo não. Vou comer esses negocinhos aqui, ó. É meio que por sorte. Tem coisas que são boas e tem coisas que são ruins, né? É, mas tipo assim, não é ruim. É porque eu achei muito aguado, sabe? Parece que faltou queijo, botaram muita água pra render. Às vezes você poderia misturar pra ver. Às vezes até na instrução tu fez alguma coisa errada também. Não, foi nada errado. Tá tudo certo? Bom, vamos pegar a sobremesa, comer isso daqui, né? Dividir a pizza e a gente já volta. Sobremesa aqui, gente. Ó, o M&M não tava muito duro, não. Não sei se endureceu, não. Vamos ver. Ih, não endureceu, não. Tá meio molenga. E o meu também, olha. Nossa, tanta água, fio. É porque veio no carro, sabe? Não deu tempo, gente. Mas não foi tanto tempo. Foi assim. Porque a gente foi lá buscar a Ju na casa da amiga dela. Foi uns 30 minutos, amor. Então. Bom, gente, eu vou provar. Vem com uma colher. Eu não vou sujar essa colher. Por um dólar vem uma colher. O laranja. Tem vários aqui. É igual a balinha. Vai, Rafa. Gente, tá muito coisa. O que é isso aqui? Tem uma pedra enorme. Não, tem uma pedra, amor. É. Que é isso? Uma pedra enorme. Será que é chocolate? Sorvete é bom? Tá muito estranho, né? Gente, isso daqui não é bom, não. Sabe por quê? Eu achei que fosse igual a bala, né? Isso daqui é da bala. Mas eu não gostei, porque é diferente, sabe? Eu tava esperando um gosto, aí veio outro na minha boca, parece suco de laranja. Ainda mais porque não tá na consistência certa pra gente tomar como sobremesa, né? Gente, o sorvete tá quente. Tá muito estranho. Tem uns M&M's aqui, sabe? E tem um chocolate gigantesco. Eu vou colocar o meu no freezer pra comer mais tarde, porque não tá bom não, gente. Sério? Esses chocolates gigantescos são gostosos. Gigantesco, mas eu não gosto, isso é pessoal meu, de chocolate gelado. Ah, é? É, porque eu acho que o chocolate fica ressecado. Tudo bem, Rafa, mas o que importa é o que você achou desse dia inteiro comendo na loja de um dólar, vai. Eu achei que seria mais difícil. Eu também, gente, eu sei que seria mais difícil. Assim, eu acho que deu pra se virar bastante pelo que a gente gastou, né? Acho que foi menos de... quanto? Menos de 25 dólares, né? Foi? Eu acho que foi. Coloca aí, editor, quanto a gente gastou, que a gente falou em todas as refeições, eu acho. Coloca aí, vocês viram. É, gente, então, dá pra comer sim na loja de um dólar. Nós temos que saber escolher, né? Teve coisas que a gente deu muito bem, teve coisas, por exemplo, na hora da janta que a gente não se deu bem. E as sobremesas também, eu não sei se ela gelada é melhor, não sei. Eu gostei bastante da pizza, assim, dá pra comer, mas também não é uma pizza. Porque é de micro-ondas, né? Então fica, o sabor fica diferente daquela da pizzaria. Tipo um pão. Tipo um pão, exatamente, requentado. Eu gosto de pão. E esse sacolé, ele não tava bom porque ele não tá como sacolé, tá mais como suco. Então, não gostei muito, mas vou deixar congelando pra provar amanhã. Eu acho que foi fácil, Rafa. É, eu tava achando que ia ser muito difícil, ia ser uma coisa assim, meu Deus do céu. Porque toda vez que a gente vai lá, a gente sempre vai procurando um biscoitinho, uma coisa pra rápida. Pra lanchar, né, só. É, então a gente nunca presta atenção tanto assim nas refeições. E hoje, prestando atenção, a gente pôde descobrir outras coisas além dos biscoitos e das balas que a gente geralmente compra. Então foi uma descoberta boa pra gente. Mas e você? O que você achou? Comenta aqui embaixo pra gente saber o que você gostaria de comer, né, do que nós comemos aqui na loja de um dólar. E, se vocês quiserem, a gente pode fazer na loja de 5 dólares também. É, tem aqui a Five Below, que são itens até 5 dólares, mas lá vende pouca comida. É, lá vende pouca comida, mas a gente pode fazer algum tipo de vídeo. Deixa a ideia aqui embaixo também, com a Five Below. Comenta aí, manda sua ideia, quem sabe a sua ideia não vira um vídeo. Exatamente. Galera, não esquece de deixar um like aí embaixo, muito like, e também se inscreve pra não perder nada. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.